Salve, rapaziada aí, beleza? Calma 06 trazendo mais vídeo pra vocês. Bom, galera, hoje eu vou trazendo um vídeo aí mostrando minha bike, fazendo um bike check dela. Então vem com nós. A única dela, como você pode ver, ó, é uma Vic Tough 26 2017. Vou dar mostrar um pouco das peças dela aí, ó. A pinça dela dianteira é da GTS, disco da GTS, Aero VMAX. A caixa de centro dela, eu não sei qual marca que é. Aí tem a pista traseira que é a Haiwan. O disco é da GTS também. A pista da frente, molecada, é que quebrou. A traseira, na verdade, quebrou. Então eu comprei uma Haiwan que é da uma melhorzinha. Aí, ó, os mudadores dela são da Shimano, os doors. O guidão é da J-Snow. A mesinha também é da J-Snow. Essa é a bike, ó. Uma bike topzera. Nunca deu problema, dor de cabeça na minha. Macaquinho da Shimano. O macaquinho da frente é Sunrace. O amortecedor dela é o mod. Só que eu já tô vendo pra trocar esse amortecedor, já colocar um 300 e colocar um hidráulico nela. A bike é top. Vou dar um 360 nela aí pra vocês verem ela. Black Beatles in the city, be back immediately to confiscate the money. That girl is a real. Molecada, fazer o vídeo, eu espero que tenham gostado. Se gostou, já sabe, deixa um like, se inscreve no canal, ative essa notificação, hein. E quero dar uma notícia pra vocês, molecada, que vai ter um rolê dia 30 aí do Elbert. O canal dele tá na descrição aí, HCM 2.0, dá uma força pra ele. Vai fazer um rolê de bicicleta, terceiro rolê da família Tranqueira. E quem for de Avarei, ó, 2 horas na Concha, dia 30. Vamos que vamos, pegar em peso em Avarei. Então, molecada, fazer o vídeo, espero que tenham gostado. Se vocês sabem, deixa um like. Façam as inscrições no canal dos canais parceiros aí.